Bolsonaro desapareceu e vai ficar desaparecido. Ele é um antissocial que estava elevado à categoria de mito sem nunca ter aberto a boca, né? E que todos gritam, uma pessoa sem consistência, elevada à condição de mito. Quando o mito desaparece, quando ele percebe que tem os pés de barro, ele entra em crise psicológica de profunda depressão. Ele não tinha nada e, de repente, era enaltecido, de repente percebe que realmente ele é o nada que ele é. Ele não sabe viver na derrota. Portanto, ele vai desaparecer. E o bolsonarismo, como posição radical, reúne poucas pessoas, né?